Fala galera, prazer, meu nome é Keké. Essa é uma Caravan 79, comprei ela deve ter uns 2 anos, desde então eu tô vindo restaurando ela. Eu comprei ela já andando, um carro, não fiz tanta modificação dela em questão de lataria, ela é um carro que já estava boa, lataria boa. Fiz algumas melhorias na pintura, nada de repintura, somente uma revitalização de pintura. Aí fiz uma modificação de altura, cores das rodas, as bandas brancas, que é um charme que eu gosto muito. Fiz a vistoria dela de placa preta, hoje ela já está já com as placas pretas. Fiz uma alteração do motor também, de 4 cilindros passando ela para 6, nós vamos mostrar para vocês aí já já. E devagarzinho estou mexendo nela. Como todo mundo sabe, essa brincadeira não é cara, esse é um vício caro, mas é um hobby que para quem gosta não tem jeito de correr não. Galera, como tinha falado anteriormente, esse carro ela era 4 cilindros, aí eu fiz a substituição da mecânica. Cansado de escutar os outros me zoando aí que Caravan 4 cilindros é Marajó, então nós fizemos uma pequena alteração de mecânica, onde foi feita a substituição para o motor 6 cilindros, um motor 250, né? Foi feito lá com polegar, toda a instalação da mecânica foi feita com polegar. A parte elétrica, juntamente da instalação, quem fez foi o Guilherme Pirillo, um amigo nosso também. E a pintura do cofre, né, a remodelação do cofre aí foi feita com o pessoal da Rodalto. Nós tiramos toda a parte elétrica, né, fizemos toda a parte elétrica embutida. Você pode observar aí que não tem fiação nenhuma exposta, né. Tiramos a bateria, passamos a bateria para dentro do veículo, a bateria fica escondida, ela não está debaixo do banco, como todo mundo me pergunta, e nem muito menos jogada no porta-mala, ela está num ponto bem escondido, você não consegue visualizar ela fácil. Fizemos substituição aí do radiador, colocamos um radiadorzinho de alumínio, está trabalhando muito bem. Pessoal, tem quem goste, tem quem ama e tem quem odeie, e eu até então não tem nada para reclamar dele não. O carburadorzinho está rodando com um 3E. Coloquei esse filtrozinho esportivo aí e tal, ficou bacaninha. Futuramente eu quero colocar um outro carburador aí mais bravo. Vamos ver aí mais pra frente o que eu faço. E é isso aí, o cofrezinho dela ficou bacana, gostei muito. Fizemos substituição até dos cabos de vela, né? Achei esses cabos combinou bastante com a cor do motor, com o conjunto. Mas uma parte do projeto foi bem custoso, viu? Mas valeu a pena. Agora o nosso amigo vai mostrar pra vocês um pouquinho do carro aí. Vai ser dar uns aceleros.